A temporada do futebol brasileiro, principalmente para os times que estão nas principais competições. Ela é uma temporada tão grande, mas ela é uma temporada tão extensa, que algumas questões assim que a gente acreditava que jamais mudariam ao longo da temporada, elas têm possibilidade de virar de cabeça para baixo, podemos dizer assim. Porque nos primeiros meses da temporada, era um Atlético muito frágil fora de casa. Era um Atlético que era presa fácil fora da Arena da Baixada, que é um domínio histórico. A gente sabe como o Atlético ele se sente mais confortável no Joaquim Américo. Mas o ponto não é isso. O ponto é como o Atlético ele começou a se sentir confortável fora de casa. É um Atlético que, desde a chegada do Filipão, se classifica contra o Libertar no Paraguai, em um jogo bem difícil. Ganha do Bahia na Copa do Brasil em Salvador e pelo Campeonato Brasileiro vira um dos principais visitantes do campeonato. Só perde para Palmeiras e a gente sabe qual é o pior visitante do campeonato. Só para dar uma alfinetadinha E quando a gente vai para um jogo como esse contra o Estudiantes, toda essa bagagem que o time ele conquistou, eu acho que vai ser muito válido porque é um Atlético que, na minha impressão, vendo os jogos que o Atlético ele conseguiu se superar e dar uma resposta técnica, principalmente contra Palmeiras e contra Atlético Mineiro. Eu acho que ele pode ser competitivo contra o Estudante. Eu acho não, eu tenho certeza. E eu acho que para esse vídeo acontecer, a gente tem que tirar da cabeça três jogos. Três jogos recentes fora de casa. Contra Goiás e contra Botafogo. Que eram jogos com uma rotação menor. Então assim, o Atlético não vai entrar da mesma maneira que entrou desses jogos de campeonato brasileiro numa quartas de final de Libertadores, sendo que uma vitória colocava o Atlético, sendo que uma vitória coloca o Atlético numa semifinal. E também contra o Flamengo, onde você enfrentava um adversário muito superior tecnicamente, e você precisava criar mecanismos ali para jogar contra um time tão forte. Então, assim, levando isso em consideração eu acho que o Atlético ele pode focar nesses jogos contra o Atlético Mineiro, pode focar nesses jogos contra Palmeiras, onde o desconforto por jogar fora de casa foi bem menor do que o conforto de jogar no modelo de jogo que o Atlético ele se sente mais apto a jogar. Porque desde a chegada do Filipão é um Atlético que tem um, uma estratégia muito clara para mim. Você vai ver o Atlético abaixando as linhas. Vai ver o Atlético criando um setor defensivo muito sólido. Tanto que a gente vê aí a quantidade de clean sheets que o Filipão ele já conseguiu nesse processo. E a partir desse setor muito sólido, você vai partir para transições. Nessas transições, você vai ter um ataque mais direto. Você vai ter uma saída de bola correndo pouco risco. Um time que não tem tantos mecanismos, constrói pelo lado para finalizar por dentro. Isso para mim tá muito claro, isso para mim tá muito óbvio. Agora o grande ponto é Num contexto que vai ser difícil. Torcida dos caras pô, enchendo o saco lá, caldeirão argentino. Os caras querendo se classificar para a próxima fase também. É uma campanha muito importante para os estudantes também, que é um tetracampeão da Libertadores e existe toda uma relação ali com a Copa. O Atlético ele vai ter que fazer que esse modelo de jogo que é tão compatível ao seu elenco se imponha a tudo que os estudante tem a favor porque eu vou falar para vocês eu acho que esse jogo contra o Atlético Mineiro ele deixa um recado bem claro o Atlético ele precisa jogar dessa maneira não adianta o Atlético ficar com a bola tentando gerar jogo no jogo posicional e tentar conseguir criar espaços isso aí só vai fazer com que o Atlético se frustre. Só vai fazer com que passe uma impressão que não é um time forte. Eu vi algumas pessoas falando que o Atlético joga pior que o Havaí, ou joga pior que o Atlético Iniense. Não é isso. É que a estratégia, e não existe certo ou errado nesse caso, ela é diferente. E saber que a gente vai abaixar as linhas e vai botar o estudante para correr para trás me dá uma certa segurança. Óbvio, a gente precisa ser muito sólido defensivamente. Talvez seja um jogo que a gente precisa é, ser mais seguro e maduro possível, assim como foi no Maracanã contra o Flamengo, quem sabe até mais, para segurar essa pressão, que ela vai existir, e a partir dessa pressão, aproveitar os espaços gerados. Aproveitar o espaço gerado na, nas costas do Godoy com o Coelho, aproveitar o espaço gerado nas costas do mais com Canóbio. fazer com que independente de quem esteja no meio campo domine e tenha capacidade de transicionar porque o Alex Santana pelo menos para mim ele foi tão bem porque ele foi o cara que se encaixou nesse modelo foi o cara que conseguiu fazer esse esse vai e volta não vou nem falar que é um box to box porque eu acho que ele não teve infiltração suficiente mas era o cara da proteção, protegia muito bem a área e partia para frente. Botava os laterais para correr, dava esses passos para o lado, para jogada acontecer numa zona onde é menos congestionado. Eu acho que a gente vai repetir um erro muito grande se a gente insistir em Hugo Moura e Fernandinho. Porque são jogadores que não fazem esse vai volta, são jogadores que não têm o poder de infiltração. Não tem o poder de chegar como elemento surpresa. A gente vai novamente atacar a última linha dos caras e inferioridade numérica. E assim, a gente vai ter muito pouco a bola. A gente vai ter muito pouco a bola. Então não adianta ficar girando o jogo. Esse contexto ele vai ser mínimo o Atlético em fase ofensiva. Óbvio que o Atlético ele vai ter que respirar. Mas, por exemplo, um Alex, um Eric, até mesmo um Citadinho. São jogadores que oferecem os dois contextos, sabem valorizar um pouco a posse de bola e tem esse jogo de transição forte, um jogo de transição forte que por exemplo, não favorece tanto o Terence, muita gente pergunta, ah Thiago, por que o Terence ele joga pior fora de casa? Porque a bola tá menos no setor ofensivo, porque o Atlético ele tem menos posse de bola, então não é um o é um Terence que participa pouco. É um Atlético que participa pouco do jogo, querendo ou não. Vocês entendem? Mas é um jogo que potencializa outros nomes. Eu acho que Eric, Alex Santana, Citadinho, próprio Vitor Bueno, todos são nomes ali no meio-campo que, nesse modelo de transição rápida, eu acho que eles vão bem. Eu acho que os laterais eles sabem jogar nesse contexto, tanto Abner quanto Kelvin. Os dois foram muito importantes, por exemplo, nas vitórias contra Palmeiras e contra Atlético Mineiro. Na frente, pô, a é rei dessa transição, cara. A é o rei da transição rápida de chegar. Quando você menos imagina na área adversária, o Cuijiu pode ser muito importante, o Vitinho pode ser muito importante, o Vitor Roque, ele pode ser muito importante. Então assim, você tá falando para barrar o Fernandinho? Não. Eu tô falando para escalar o time da maneira que a gente pode ser mais eficiente e mais competitivo num jogo tão difícil como vai ser esse e jogo com outros caras. Porque a gente precisa ter mentalidade, a gente precisa ter concentração, a gente precisa ter isso tudo que se fala, mas para conseguir com esse para continuar e conseguir esse aproveitamento positivo, eu acho que a gente olha assim e a gente fala: o Atlético precisa jogar como vem jogando. E existem jogadores que se encaixam melhor e outros que se encaixam pior. Não adianta a gente ficar na bola longa para o Pablo duelar contra as zaga do Estudante que ele não vai ganhar nenhuma. Não adianta a gente botar o Teranj para ficar flutuando na entrelinha do Estudiantes, porque ele vai ser facilmente pressionado. Então, assim, é um jogo resolvido nos detalhes, é um jogo resolvido na, na capacidade de desequilibrar de alguns jogadores, e eu acho que isso o Atlético ele tem mais que o Estudante, Principalmente em terans, e principalmente em Vitor Roque. O Vitinho também é um cara, o Alex Santana também é esse cara. Mas acho que Terence e Vitor Roque são os caras mais capazes de trazer essa classificação para casa. Mas para isso, o Atlético ele precisa incorporar uma copeira. Porque vai ser um jogo que, mesmo a gente se sentindo confortável fora de casa, ele vai ser aquele típico jogo de Libertadores. Ele vai ser aquele típico jogo que. Vai ser muito pegado... Vai ser muito disputado... Vai ser muito competitivo... E assim... Cada bola... Ela vai ter um valor... Não adianta fazer pé mucho Porque esse papo todo de estratégia... Ele vai por água abaixo... Quando o comportamento do time não é dos melhores... Então... A gente precisa alinhar... Competitividade... Cooperismo... Com... Um encaixe... Ideal... Para que o Atlético transicione... Se defenda bem primeiro... Obviamente... E transicione rápido para continuar sendo esse time que podemos dizer assim: tem a baixada, mas tem várias casas por aí, né vários salões de festa.